Vocês então, gente, desculpa. Eu falo que eu não vou sumir mais, mas eu sumo. Gente, me perdoa. Me perdoa, galera. Mas, pelo menos eu tô voltando com os conteúdos legais, não tô? Eu acho que tô, hein? Mas, sem enrolação. Oh, como vocês viram, eu tô mostrando um pouquinho de como eu faço miçangas e etc. Eu vou mostrar primeiro pra vocês os meus materiais. Então, vamos lá. Eu tava até fazendo. Ó, o que eu uso pra fazer uma pulseira normal no dia a dia e não é o que? Ah, tem a minha linha. Que é essa linha aqui, ó. Eu acho que todo mundo usa essa linha, né? É da Crystal Tech. Ou usa outra linha de outra marca. Mas eu uso da Crystal Tech e nunca abandonei ela. Eu usava a 0.7 ou a 7.0. Eu não sei como se lê. 0.7 ou 7.0. Mas eu acho que se lê 0.7. A 0.7, mas eu tô de, acho que de setembro pra cá, eu comecei a usar a 0.8. E eu achei que ela é um pouquinho só mais grossinha. Só um pouquinho grossinha mesmo do que a 0.7. Aí, gente, eu peguei um potinho normal. Esse potinho pra eles mesmo. Precisava estourar duas pulseiras. Uma não tá, uma ainda não estourei, a outra eu vou estourar, eu já tinha estourado. E aqui, ó, aí eu estourei ela dentro desse potinho pra não sair espalhando tudo, mas mesmo assim eu fiz besteira e coloquei, deixei ela cair, deixei isso baixo. Também uso tesoura, né, gente? Régua também, eu uso régua, só que a minha régua, né? Então, tudo apagado. Tchup, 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 tchup. Eu também tenho letras. Olha, essas letras estudadas. Então, mas é o que, Mariana? Por que tá aí dentro? Como você vai usar? Então, galera, é porque... isso aqui é novo, tá? Eu nunca usei isso daqui na minha vida. E também tem outro. Outro sacão enorme. Isso aqui, dito aqui e tem de miçanga, é que seria bolinha. Aí, gente, eu não tenho onde colocar, porque eu tenho assim, eu tenho dois kits, só que um tá na minha casa e outro tá na casa da minha tia, que eu deixo lá pra quando eu quiser fazer lá, só que aquele kit eu não uso muito, porque ele também tava acabando, porque foi o meu primeiro kit, ele tava acabando, aí, só que ele era bem grande. Aí, ele tá acabando, eu deixo lá, nem uso. Aí eu tenho esse daqui, que eu vou fazer vocês agora, que também tá acabando e eu vou já comprar outro kit. Aí eu fico com três kits, mas que eu vou usar somente dois. Oh. Eita. Eu tenho essas douradas, oh, aí eu tenho um pouquinho de letra aqui também, essa vermelha que vocês vão ver, ó, tá tão acabadinha, tem essa verde, tem azul, aí... Ó, tem vegetal de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Calma aí, eu acho que eu contei errado. Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. 28 mesmo. Aí, esse aqui é meu kit. Em resumo, esse aqui é meu kit. Aí, tá vendo que eu tenho espaço nele? Aí, então, aí fica aqui dentro, essas letrinhas. Ó, vou mostrar pra vocês a hora que é. E eu tenho lição de casa pra fazer, mas eu não vai dar tempo de eu fazer. Ó, pra vocês serem espelhados, né? Se eu colocar assim, fica espelhada. São 9h32 da noite.
Então, bora lá, porque eu tenho essas duas coisas pra ir fazer. Tenho um, dois chaveiros de celulares pra fazer e ainda tenho mais um anel pra fazer. Então, bora lá. Mas, assim, eu vou já estourar essa pulseira aqui também. Eu não sei como que eu estouro, mas vocês estão pensando. Como que estoura uma pulseira, né? É muito simples. Você pega a pulseira que você quer estourar e um potinho pra não esbagaçar tudo. E uma tesoura. Você pega... Tem que partir, né? Gente, não tem problema você misturar com azul, porque eu sei que é um azul. Né? Aí você pega a sua tesoura, pega a sua pulseira, aí tanto faz como que você quer fazer com sua mão. Aí eu faço assim, ó. Aí eu pego ela aqui, não deixo ela assim grudada na bolinha. Eu faço ela ter essa separação, tá vendo? Ela é junta, só que eu faço ela ter essa separação. Eu corto ela aqui, dó. Me dá uma dó no coração. Mas é assim. Ixi, essa daqui não tá querendo. Sai não, hein? Isso. Tudo. Aí você joga aqui. Eita, ficou mais aqui. Aí você faz o que você quiser com a linha. Eu, como tá pequena, né? Eu sei que eu não vou usar pra nada, né? Mas é isso. Aí eu jogo fora, guardo a linha. A maioria das vezes eu guardo. Ou é mistura, só que você sabe, né? Porque você sabe o pedido que você tem. Eu, por exemplo, se você quiser me dar alguma coisa nesse pedido, a minha tia que comprou tá aqui. Então é só... Ai, gente, tô sujo. Mas não tem problema, não. Então, ela tá aqui. Se eu quiser fazer alguma dança, eu só vou falar com ela. Mas isso aqui a gente vai deixar de lado agora. E vamos pro anel, porque o anel é mais fácil. Vamos lá. Gente, eu amei essa pulseira dourada. Esse é a pulseira dourada. E eu vou arrumar, fazer alguma pulseira. E vou usar essa pulseira dourada. Mas eu quero mostrar as minhas pulseiras também. Eu tenho duas novas e são... magníficas, que são essas que estão no meu pulso aqui. Olha aqui. Eita, me machuquei no meu pingo. Que isso? Olha aqui. Eu achei elas lindas, mas ela tem uns... Eu já não tem defeito, é o que eu tô falando. Olha aqui, gente. É uma escrito toda branca, assim. Escrito Love. Ai, pra vocês, fica espelhado, meu Deus. E do Love, e tem esse chaveirinho de coração. Foca! Não é pra ficar em mim, garota. Oh. É o chaveiro de coração babadérrimo. Eu já volto, tô ficando nesse braço. Eu não vou de nada nesse braço, só nesse braço. Oh. E também tem essa pulseira aqui. Isso aqui é pra fazer amizade. É. E eu e minhas duas amigas têm essas pulseiras, só que cada uma com a sua cor. Só que, tipo, é igual, só muda a cor. A minha roxa, aí tem a da Isabela, que é amarela, e tem a da Manu, que é rosa. Ó, aí é assim, ó, bem bonita, né? Babadinha. Também. Aí, né, gente, bem linda. Tá, mas bora fazer. Olha. Eu vou mostrar aqui pra vocês um pouquinho. Eu vou mostrar pra vocês um pouquinho do meu trabalho. Sim. Olha. Gente, como tem o chaveiro de celular que eu vou mostrar, tem a foto de pessoas, e eu não sei se eu posso mostrar. Eu vou... Gente, como é que eu tô procurando o número... Aqui assim. E aí eu vou me cortar. Beleza? Que eu só vou deixar isso aqui mesmo. Chave para celular. Que é um chaveiro pro celular. Reto.
E também tem o que é encurvado, né? Aí eu tinha que perguntar pra pessoa que é. Aí tem esse tipo de pulseira aqui também, só que esse tipo de pulseira tá presente na foto também, mas não fui eu que fiz. Beleza. Foi outra moça que fez. Outra moça não, outra. Foi a Isabela que fez esse. Ó, tá vendo? Aí também tem a nota Pinho, que vou mostrar pra vocês. Aí tem a pistola de BFF, que é o que? E aí a pessoa escolhe como que ela quer. De BFF. Esse aqui escolheu duas iguais e uma diferente. Eu achei meio estranho, mas... Essa também aqui não foi produzida por mim. Porque essas que tiram foto, gente, não produzem por mim, tá? Oh, mas aqui vocês vão ver meu braço agora usando as coisas. Gente, olha esse anel de sapinho. De tudo. Ai, ai. Isso aqui foi o que eu daí ia fazer. Eu fico mesmo com a coisa mais prática que as pessoas já compram. Eu não fico meio com. Eu não fico com o marketing, sabe? Aí também tem anel todo preto, assim. Aí tiver qual. Com o gráfico, tipo, se a mão assim fica melhor, para mostrar não, né? Se assim fica melhor, ou se mesmo juntinho fica melhor, ou se assim fica melhor. Aí a gente vê, nessa foto, o mais bonitinho foi com a mão assim. Porque, ó, tá vendo que aqui minha mão tá assim, e no de sapinho minha mão tá assim. Porque o sapinho, ele vai pra cima, e aí mostra mais aqui. E o anel, ele vai pra baixo. Esse aqui, normal, vai pra baixo. E a mãozinha tá assim. E aí também, gente. É só isso. É só isso. Ai, gente, o sacão aqui, ó. Eu também tenho esse sacão aqui, ó. Olha aqui como que era. É isso aqui, eu dividi com uma amiga. E também eu tenho mais esse saco inteirinho. Uhum, galera. Inteirito. Mas, gente, tô enrolando muito. Não tô. 12 minutos só de falação e nada de produção. Que é isso, hein? Agora, calma aí, que eu vou medir o dedo da pessoa, né? Pra fazer com vocês, beleza? Gente, fui lá tirar as medidas. Já tirei as medidas da pessoa do anel. Que é minha mãe. Minha mãe quer. Ela custou, meu pai comprou pra ela. E aí vai ser isso. E minha tia também. E aí ela vai querer duas pulseiras, que já tá pago, e mais um anel. Que ela vai aqui na minha tabela de preços, quantos que é o anel. Mas se eu não me engano é 50 centavos. Só que meu pai pagou um real. E 50 centavos tá com nada. Anel inicial, um real. Ei, tá certo, um real, porque foi um anel escrito com um F. Fica um real. E o anel simples da minha tia ficou um real também. Aí ela tinha mais um poderão. Aí eu tenho que perguntar pra ela. Eu vou fazer os anel das pessoas, né? Agora já. Porque aí depois, gente... Ai, gente, só, eu quero ficar desse jeito. Aí você só vou ver isso, tá? Não vou ver mais nada. Aí... eu tenho que ver como que ela quer. Porque se ela quiser com Jota... Porque eu já tinha vendido pra minha tia. E aí ela ficou com um anel de... De um anel com a inicial dela. Que foi Jota de Juliana. Aí, galera, ficou Jota de Juliana. E eu cobrei um real, porque eu vi na tabela que era um real. E aí eu tô tipo vendendo conforme a tabela. Só que tem o dia do 1,50, que é domingo. Domingo é o dia do 1,50. Que tudo que você compra sai por R$1,50.
Tipo, ah, comprei o kit BFF, que é 10 reais, que é o valor da nossa loja, né? Comprei o kit lá BFF, e aí vai ser uns 50, porque hoje é o dia dos 50. Aí a pessoa já se engana, porque é uns 50 cada. E o kit BFF são o quê? Duas pulseiras, dois aquários e dois anéis. E galera, deixa eu ver se eu tenho um F rosa. Eu queria um F rosa. Aí sai uns 50 cada. E fica o quê? 10 reais, não é? Fica quantos os experts em matemática? Vamos pensar um pouquinho? Um pouquinho? Vamos pensar um pouquinho? Ajude a mamis. A mamis não, né? Porque eu sou a mãe de vocês. Me ajudem. Fica... Ai, uns 50 mil, 50 mil, 50 mil. São quantos? São duas pulseiras, dois colares, dois anéis. Uns 50 menos 50 dá 3 reais. Mais um dá 4. 50, dá 6. Ai, gente, já me perdi aqui também. Oh, que é isso? Ai, gente, mas eu tô achando que minhas medidas estão horríveis. Tá ficando horrível minhas medidas. Vocês querem que eu passe pra vocês como as medidas de pra vocês que querem começar? Dicas, porque no meu primeiro dia eu vendi muito bem. Muito bem mesmo. E eu sei umas várias coisas que ajudaram a gente. O que eu falo é porque eu e mais amigas e minhas amigas venderam comigo. Como que a gente decolou? Pum. Quando a gente foi lá, do primeiro dia a gente tava lá no pouso, no deu 5 minutos que a gente já foi vender, a gente já decolou super. Como? Isso não é super esse vídeo. Mas, se vocês quiserem, se vocês quiserem bastante like, que mesmo se vocês não for dar like, eu vou fazer um vídeo falando sobre... eu vou fazer um vídeo falando sobre... Aí, né, vocês vejam e tirem suas próprias dúvidas. Gente, assim que eu terminar, eu tiver, tipo, na metade desse anel, eu já volto aqui pra falar com vocês. Então, galera, o anel ficou pronto, já estão usando. E esse aí, espero que vocês tenham gostado, se inscreva no canal e tchau. Beijo, galera.